Ok, voltamos então com Memórias de Pato Branco, especial com Dona Terezinha, que vai contar umas histórias, trabalhava com boi. Coincidência ou não, ela teve uma junta de boi chamado Gigante e Voluntário. Meu pai teve... Ah, bonitos bois, né? Vamos mostrar, inclusive, vamos levar para a rádio depois. Mostra a Dona Terezinha aqui, isso, né? Ela que trabalhava com boi, com tora, com tudo, né? Mas antes vamos fazer o seguinte, para concluir aqui com o senhor Reinaldo Fulmer, que foi um achado aqui da família Fulmer, uma oração em alemão. Em alemão? É. É uma mão de ruda, Tunei, acho que é. O que é? Vamos tirar o chapéu e agradecer a Deus. Então faz de novo tirar o chapéu. Ruda, Tunei. So, Vater unser, der du bist im Himmel geheiligt, der ist zu unserem Leben. Du bist geteilt in unser Leben wie wir in eurem Leben. Du nicht comprende nada? Nein, nada. Ich verlange für dich, für dein Leben, unser Leben all retten in deinem Namen. Im Namen von Vater, Sohn, Heiliger Geist. Amen. Pai Nosso? É. Pai Nosso. O Pai Nosso em alemão. Alemão. E Ave Maria alemão, sabe? Não, Ave Maria é mais difícil. É de... A oração vem com o Pai Nosso, uma oração mesmo universal, né? É. Que outra oração que você lembra do pai e da mãe que ensinavam vocês crianças em alemão? Alguma outra coisinha, não? Não, outra coisinha em alemão, mas naquele tempo já entrou a aula brasileira. Depois proibiu. E daí vieram, cortaram tudo fora. Né? Eu tenho um livro lá em casa em alemão, esse eu vou te dar para ti. E lê ainda? Leio. O que é a língua materna? Ninguém precisa ensinar. Já nasceu o alemãozinho, né? Agora lá, se tiver um alemão aqui dentro que lê aquele livro, eu dou de presente para ele. É? Dou. Fazer um desafio, então, no Canal 10 aí, tá bom? Pode. Eu quero ver esse alemão na minha frente. Acho que não tem. Não tem. Como é que faz um desafio em alemão, então, para um alemão? Cantar? Não, fazer um desafio. Se você é alemão, quer ler um livro? Isso é Deutsch? O que é Deutsch? Stanche. Ele é alemão? Aquele é Haná? Não, é Bauco. É Sfarikte, aquele. Trapel Hajahina. Já na Hala Rula. Já, até esse cara Sfarikte. Ele é ligado. Mas ele é um brasileiro e isso é um tacho, isso, cara. É isso, tá gudo, gente, cara. Hala. Já tá rindo, tá chaga. Esse carrapicho não é fácil, né? É. Tá louco. Bom, agora sim. O homem tá sofrendo aqui? Esse é o Fulmer, né? Dona Terezinha, olha aqui, que fotos mais... Essas fotos aqui são de quando? Quando eu casei, então faça a conta, 49 anos. Quando eu casei, que nós tiremos na serraria. Era a serraria de quem que era? Do velho Gerão. E era onde que ficava essa serraria? Sabe ali onde é que tem um macanhã? Um macanhã? Era macanhã antes, ali que vai para São Miguel. Cachoeirinha? É, que tem aqueles pêssegos assim do lado, sim. Mas já fora da aonde cidade. Aonde é que mora Durivaldo? Como é que é? Divaldo? Ai, eu não sei como é que é. Mas já fora da cidade, o perímetro urbano. É, bem longe, bem para lá já. Era a famosa serraria do Gerão. Do Gerão, do Alberto Gerão. E o Alberto era o que negociava. Negociava, ia para Curitiba vender as boi, vender as madeiras. Aqui nem tá, aqui é outra, tinha outra. A senhora sabe que ele é o nome do prédio da Câmara, é plenário Alberto Gerão. É, Alberto Gerão. Olha aqui ele, ó. E esse era meu marido, ó. Então vamos lá, tá aqui. Esse aqui é o Saúl, tu conhece, lembra? Saúl. É o Gerão. Ah, tá. O Saúl. Olha, esse aqui primeiro é o Alberto Gerão da ponta aqui, né? É. Esse aqui, dá pra mostrar bem? Dá. O primeiro da esquerda para a direita. Uma coisa, vamos levar pro estúdio. Essa foto aqui é a serraria do Gerão. Foto inédita, nunca tinha sido mostrada antes em lugar nenhum essa foto, dona Teresa? Acho que não. Porque eu guardei ela. E aqui a senhora está onde? Eu não estou aqui porque nós... Mas esse é o... É, aqui está o velho, ó. Aqui, ó. O velho Gerão. O Alberto. É, aqui está o meu marido, ó. Era e aqui está o filho. Só quatro. Quatro irmãos. É, o Alberto, o Antônio e o... O Alberto e o Antônio e o... Como é que é o outro? Ai, que morreu aqui em cima. É, não lembro mais, você entra na cabeça. Esse que tinha uma serraria aqui no centro depois ou não? Não. Não, Lori, não?
Não, o Louri era sobrinho. O Louri era sobrinho. Ele era casado com o filho. Ele era filho do Antônio Gerão. Do Antônio Gerão. É, do Antônio, o Alberto, falecido João. Qual é o outro? E o seu esposo, como é que era o nome dele? João. Ah, o João. É. Olha aqui, ó. Esse João ficou pobre. Fiquemos pobres. Pobre, só com essa caseta aqui. Bom, deixa eu mostrar. Essa aqui a gente já mostrou. Foto antiga da cegaria do Gerão. Vou mostrar as três fotos legais, né? Essa aqui são 6 bois, né? Lembra o nome de todos, vó? Não, voluntário, bonito. Gigante. E outro, como é que era? Não me lembro. E olha as pilhas de madeira, as toras, todas elas... Aqui dá pra ver bem as pilhas e as toras de madeira, inclusive, né? Tinha madeira da compadre. Ah? Tinha muita madeira, né? Tinha. Naquele tempo tinha madeira mesmo. Cada pinheiro velho, madeira. Mas não é que nem agora esses pinheiretos ali assim, não. Era pinheiro. A senhora pegava no pesado? Eu, sim. O que a senhora fazia nessa galinha? Eu trabalhei na roça, eu trabalhei no arado, eu trabalhei no mato, eu trabalhei derrubar capoeira. Eu fiz de tudo um pouco na minha vida. E fazia força mesmo? Fazia. E se eu fosse de eu voltar lá hoje, no tempo que eu nasci, eu voltava. Por Não Deus. Tinha medo de voltar com Não. tanto sacrifício? Não. Não tinha. Eu levantava de noite, eu saía, eu ia atrás das criação de noite, de escuro, pra cá e pra lá, e eu não tinha medo de nada. Com quantos anos a senhora casou? Com 19. Era aqui de perto aí? Como é que foi que se encontrou com o seu João Gerão? Lá no Cachoeirinho. Lá no São Miguel. A senhora já veio do Rio Grande ou nasceu aqui? Vim de lá, com 12 anos. De que cidade? Erechim. O pai era de Severiano de Almeida. Morava lá em Severiano de Almeida? É. Que é Erechim também, né? Porque a minha identidade até Erechim também, nasci lá, era distrito. É, eu acho que Erechim pertencia... Severiano de Almeida pertencia a Erechim. Erechim, é. Era distrito. E era de lá. Com 12 anos vim de lá. De qual Zago que era lá? João Batista Zago. O pai se dava muito com o teu pai. É, né? Ele sempre falava do teu pai, que ele queria morrer, mas ele queria falar com o teu pai e não falou. Zago Vendrúsculo. Vendrúsculo era a parte da minha mãe. Então nós somos parentes? A parte da minha mãe era Vendrúsculo. Ah. Elas diziam Ferry, né? Mas elas tinham Vendrúsculo junto. Adela e Ferry. Mas eles eram parentes do tal de Vendrúsculo. Tutti gente boa. Tutti. E gente boa proprio. Come? Enquanto dormia. Nossa. Não, eu tava contando esses dias. Eu disse, agora a gente tem tudo para dormir. Cama, travesseiro e tudo. Nós ia trabalhar na roça, não tinha nada para se cobrir. Se cobria com o tendão. Com o tendão, tchau de meter sui fazor. É, bem com ele. Chacoalhava o tendão lá fora no inverno e se cobria com o tendão. Botava todos os filhos junto? Não, era tempo sorteiro, nós era tudo junto com a mãe. Quantos filhos tinha o Zago, então, quando vieram pra cá? Vieram de caminhão, vieram de carroça, como é que foi? Carroça nem um pedaço de caminhão. O pai, nós éramos 7. Em 7? Uhum. E o meu irmão mais velho, é só um homem, aquele foi matado no Paraguai. E mulherada? Mulherada tinha 6. Com quantas viva ainda? Uma é aquela do Bertani, tu sabe, né? Ah, a Vanir. Aquela do Bertani era mais nova. Ah, mas a senhora irmã da falecida Vanir. É. Então aquela era mais nova e o resto estão todas vivas. Eu sou a mais velha das 7. E morreu o nenê? Morreu o nenê. Coisa impressionante. É. E ela lutou tanto para viver, né? Lutou. Mas a gente não vai na conversa dos outros lá. Quem levou ela num caminho ruim foi os crentes. Eles disseram que ela estava melhor e tiraram o remédio e ela morreu. Coitadinha. Bom, vamos falar dos Gerão, então, da sua vida.
E como é que a senhora conheceu o seu Gerão, então? Fomos num baile de São João. No e ele mato, chegou? No mato. Não, nós fomos tudo de caminhão, de Mercedes-Benz, sem carroceria ainda. Puxador de tona? É, bem daqueles. Tudo bonito em cima. É, tudo. Os vestidos, cabelo voando. Tudo, cabelo voando e é, tudo... Tudo nós assim, porque não tinha carroceria naquele tempo, né? Era só o esqueleto do caminhão. Daí nós fomos numa... Lá em São Miguel do Alcântara, acho que fomos num baile. São Pedro do Alcântara? São Pedro. Foi lá que nós nos encontramos. Também namorei. Três meses casei. Já? Já. A vontade era tanto? Não era vontade, era que lá na casa do meu pai não era fácil de viver. Porque o pai era muito bravo pra nós. Não me diga. Era severo? Era. Não podia namorar, não, pegar na mão? Não, não. Tinha essas coisas aí. Nada? Nada. E como é que ele deixou ir num baile? Ele tava junto? Não, nós fomos um monte de menina. Quer dizer que pra senhora foi um alívio, então, achar um... É, mas depois, agora, hoje, se eu pudesse voltar lá, eu voltava. Voltava, queria trabalhar que nem nós trabalhávamos. Puxar tora, puxar carroça, derrubar mato. Mas de novo no namoro, não teve nem um beijinho, nada, né? Não, não tinha nada. Nem, só na mão pegando? E olha lá ainda. O pai era, ó. E o seu esposo foi namorar alguma vez em casa? Foi. Nenhuma vez ficaram sozinho? Não. Só de noite. Ele ia de noitezinha e depois, quando era 10, 11 horas já. Tinha que ir embora? Picar a mula pra casa. Mas o pai, o senhor ficava no meio, a família, assim, não, tudo na sala? Ficávamos tudo ali, na cozinha, tudo contando caos. Aquelas coisas assim, eu te amo, eu te adoro. Não tinha nada disso aí. Nada disso? Não. Bom, aí casou, como é que foram morar onde? Tinha casa, já o Gerão? Lá na serraria. Eles eram meio ricos, Gerão? Como é não. Que... Fizemos uma casinha de madeira lá. Fomos morar lá. Daí eu trabalhei lá um ano, dois anos. Daí me compremos aqui em Pato Branco. Daí o meu cunhado foi à falência, né? Não tinha mais nada. Que era o Alberto Gerão. É, daí foi à falência, dali ele comprou um lote pra nós. O que sobrou de quantos anos de trabalho foi um lote? Só o lote e a casa. Quantos anos de trabalho? Nem sei te dizer. Eu, a minha parte... A vida inteira? A vida inteira. Eles que fizeram, sabiam. Daí nós vamos morar ali na serraria. Daí ele comprou ali em cima, onde é que é a Cristal. Você lembra ali que onde é que tem a Cristal? Comprou um lote. Daí nós compramos tudo aqui. Panificadora Cristal? É. Compramos tudo aqui. Era um banhado. Tudo que a senhora diz, compraram aonde? Daqui até lá embaixo. Era um banhado... Tupi? Tá na avenida? É, não, até ali no posto de saúde, sabe? Tá. Até aqui em cima. Era um banhado assim. Água. Água, vertia água, que tu podia fazer um poço onde queria. Demoremos tempo ali, daí resolvemos de vender porque era muito molhado. Daí eu e o falecido fizemos a casa. E venderam quantos lotes aqui, a senhora lembra? Não, vendemos só lá. Mas quanto custava cada lote? Não sei, cara, bicho, agora quanto que... Pouca coisa, mixaria. Só deu pra nós fazer a casa male. Tinha uns 10 lotes, uns 8 lotes? Não, dava 2 lotes de 45 cada lote de comprimento. E 20, não sei quanto de largura. Lá na serraria, a senhora encangava boi, puxava... Cangava boi, botava na canga, botava anjonho, botava rigéria, botava tudo que precisava. Na canga, no canzil, anzoio. Hoje em dia nem sabe o que é anzoio. Anzoio, botava nas duas guampas, né? É. Furava as chifres. Já que se o boi fosse assim, furava aqui em cima. É. Né? Os pontos dos dedos e botava. Pra que servia o anjoio? Pra eles não se separar. Você tá aqui, você tá aqui, eu tô aqui. Botava um anjonho pra ele não ir pra lá e nem vir pra cá. Daí ele seguiu assim, ó. Ia embora. Ia retinho.
E o ratinho na roça também. Punhava um anzoio para eles ir na coisa certinho onde você estava lavrando. Daí eles iam para aquela leira certa. Firminho. Firminho, embora para lá. Para roçar, a senhora roçou também? Rocei, derrubei mato. Nunca foi. Mas no serrote a senhora puxava também? Puxei. Serrote, mato, foice. Aquela coisa de fazer buraco para plantar milho onde nós derrubava essa... O chacho? É. Derrubava o mato. O que é o chacho? O chacho é um negócio que tu faz o um buraquinho e põe o milho. Eu vi meu pai fazer isso com uma sacola na frente. É. Né? Uma sacola na frente com os grãos de milho dentro. E daí com o pau, tchan, tchan, botava o grãozinho. Eu botava ali dentro o grãozinho. Aonde não dava para passar com a máquina. Com a máquina. É, não dava para passar com aquela... Tu sabe aquela... Tec, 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 tec. Tec, tec, tec. É duas batidas só que dá para plantar o milho. Milho duas? Duas. A mandioca é duas dois buracos. A mandioca? Não, naquele tempo não tinha soja. Feijão? Né? Feijão também era plantado com... Tec, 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 tec. Por meio das plantas, por meio dos palcos. E manguá, a senhora pegou para debulhar feijão? Peguei manguá. Peguei o manguá, peguei a forca de limpar. O trigo, ajudei a maiar trigo nas trilhadeiras. Ai, eu não tenho. E leite? Tirava leite ou não? Tirava. Tirava e bebia, a mãe brigava com nós. É? Rural, a mãe do leite. Aqui tem história, hein, senhor? A mãe brigava? Brigava porque nós bebíamos tudo a nata do leite. Mas natura, assim mesmo? É, purinha, lá no Estrevaria. E filhos, quantos a senhora teve? Quatro. Quem que são eles? Roberto Gerão, que é o pai desse aí. O Moacir, que um trabalha no Cantu, aquele que trabalha no Pirame e o outro que está em Beltrão. Quatro homens? Quatro homens. Eles nasceram lá na serraria, os quatro? Tudo aqui. Ah, tudo aqui. Na cidade? Tudo aqui dentro desse quarto. Tudo aqui nesse quarto? Tudo aqui nesse quarto. Mas então aqui a senhora mora há quantos anos aqui? 48 anos. Aqui? Aqui. E lá morou quanto tempo? Aonde? Lá na serraria, então... Morei só 2 anos. Na serraria? É. E aqui quando vieram para a cidade faziam o quê daí? O falecido trabalhava carpinteiro. E eu ficava rolando por aí, fazendo alguma coisinha. Mas daí dava vontade de trabalhar ou não? Claro que dá. Trabalhava, daí tinha uma comadre minha que morava ali na frente, eu trabalhava para ela doméstica, para não ficar sozinha. Ia se virando. Se virando. Quando o senhor falou que o senhor João foi armeiro, o que, que é isso? Armeiro é um homem que era uma arma. Você pega um revólver e leva lá e você diga, eu quero assim, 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 quero uma... Bom, uma vez até eu arrumava, mas depois larguei mão por causa que não era mais para arrumar. Ah, arrumou agulha, essa agulha tá gasta, se o pinguela aquele não engata, se o cano... tudo. E o que é o cão do revólver? O cão do revólver é aquela coisa lá. Você só puxou a gatilha alguma vez? Eu sim. Para um bicho? Um bicho não, mas que eu puxei. Para galinha? As galinhas. Uma vez nós fomos na casa de um vizinho e o vizinho tinha uma espingarda daquelas 36 dois canos. Não, é, 36 dois canos. E nós, pá, lá no mato. Tiro, tiro. Tiro no mato. Aí eu... Comeu muita carne. Olha, carapicho, eu não tenho vergonha de dizer o que eu não fiz nessa vida. O que que a senhora só não que fez? Só que eu não fiz foi... Mas o resto eu fiz de tudo. Nunca. Trabalhei 12 anos, 20 e poucos anos no colégio para me aposentar. Ia no escurecer, vinha madrugada para casa.
Sempre trabalhando, sempre trabalhando, sempre. Depois de 11 anos e meio, meu marido na cadeira de roda. Pensa que era fácil da gente lidar com tudo. Muito sacrifício. É, mas venci tudo. Só que hoje eu tô eu agora aqui, desse jeito. Emperrada. Esperada aqui. Vamos ver. Mas eu não... Esses dias eu falei pra minha irmã. Se fosse meus 18, eu queria voltar lá pra Cachoeirinha. Tá, mas naquele tempo, a senhora, o pai era brabo. Namorar, nem pouco. Nem que fosse brabo. Nem que fosse brabo, não era uma vida que nem agora, carapicho. Você comia, bebia, dormia. Baile era uma vez cada século, mas dançava a noite inteira até clarear o dia no outro dia. Era um sossego. A vida era mais sossegada, mais calma. Mais calma. Hoje em dia a vida não é mais aquele... É agitada, né? Uma afobação, uma correria. É. Mas, não, aquele tempo não. Aquele tempo era bom. Mas agora... Tomava muito banho ou nem banho quando andava? Não, nós tomava banho, o pai tinha uma sanga boa lá. Na sanga? Na sanga. Mas todo dia? Não, quase todo dia, né? Nós cortava trigo toda vez até meia-noite. Até meia-noite cortavam trigo? Trigo e montuava para a chuva não molhar. Fazia aqueles montes em pia, piava tudo assim, ó. Depois nós ia para casa tomar banho. De noite? De noite. Ah, se nós queríamos no baile, era assim. Mas quando não ia nos bailes, ou fora de semana, vocês tomavam banho só no sábado, eu acho. Bem capaz, só no sábado. Então, como é que ficava? Nós tomávamos banho sempre. Direto? Direto. Se eu fui pro Paraguai, nós tomávamos banho no rio Caraí, lá no Paraguai, que era um baita de um rio. Nova, a senhora foi pro Paraguai? Não, faz uns 3... Bom, eu nem sei te dizer quanto tempo faz. Eu fui no Paraguai, quantas vezes lá veio minhas irmãs. E lá, como é que era antigamente? A senhora conheceu a cidade de Pato Branco? Tinha muita casa, pouca casa? Tinha bem pouco. Aqui onde eu morava só tinha duas. A senhora e quem? Eu, seu Afonso e a dona Rosina. Rosina do quê? A dona Rosina... Como é que é o sobrenome dela ali? Ai, eu não sei mais. Ah, é, Masucci. Só 3 moradores, toda baixada aqui? Só, toda baixada. Depois começou a crescer, né? Porque o seu Alfonso tinha uma fábrica de janela e porta ali. Era Afonso do quê? Ah? Como é que é o sobrenome desse Afonso? Afonso Costa. Ele morreu agora. E tinha uma fábrica de janela. Janela e porta, né? E fulgão. Aqueles fulgãozinhos, sabe, que carrega. Fazia... Era uma indústriazinha em Pato Branco. Uma indústria. Ele era sogro do Nelson... Do Nelson Rizzi. Ah, do Nelson Rizzi. É. Só, nós era bem pouquinha gente aqui. Não tinha nada. Só uma cerca velha ali, E criava bicho ao redor aqui ou não? Eu sempre tinha o meu porco e a galinha. Aqui, no lote? Eu tinha sempre minha galinha, meus porcos. Engordava, matava. Me lembro que o primeiro fogão a gás meu foi um porquinho que eu engordei, trouxe numa sacolinha assim lá da minha irmã. Ganhou, criou guacho? Criei guacho na chiqueiro 2. Daí um eu comi, um e eu comprei um fogão lá no Tite, ali no Varasquim. Vendeu o porquinho? Vendi o porquinho e comprei um fogão. Bem fácil. É bem fácil, mas a vida era assim, né? Hoje eu tô aqui dependendo dos fios, né? Não, que ele deu os pulos deles agora também. Eles deu os pulos deles também. E a religião, como é que era na igreja, aquele tempo? Vocês iam na igreja onde? Nós íamos na igreja lá em cima. Lá naquela capelinha que era no alto lá. Na praça ainda? É, uma capelinha lá em cima. De madeira? De madeira. Lá que nós íamos na igreja. Ajudaram a construir a matriz também? Lá.
Sempre lá ali naquela igreja. Nunca. Só tinha aquela. E lá no interior iam aonde? Lá no interior nós fazíamos, não era carapicho, era capela, sabe? Eles faziam aqueles capitel. Capitel. É. Daí quando era Semana Santa, faziam aquelas procissão, né? Simples estrada. Não tinha capela. Tinha nada. Nada. Daí se reuniam naquele capitel lá para rezar. Um terço, uma coisa assim. Que cantiga a senhora lembra a primeira que aprendeu? Ai, ai, ai. Nem sei. De igreja não lembra nenhuma? Eu. Com minha mãe confiava, eu sabia tudo. No céu, com minha mãe estarei. Um dia. Eu sabia todas as canções daquele tempo antigo, agora não sei mais quase nenhuma. Aquela vitória. Vitória, vitória. Mãezinha reinará, do céu. Mãezinha do céu. Ai, meu Deus do céu, mãezinha do céu. Com o dia que a minha mãe morreu, o padre cantou lá dentro do quarto da minha mãe. Que idade morreu a mãe da senhora? Quantos anos a mãe tinha, Valquíria? 60 e o quê? 70 já? Morreu nova. É. A mãe, coitada. E o pai? O pai acho que é um pouquinho mais velho, mas pouca coisa. E o seu esposo morreu com? 63. Deu um derrame? Tudo nove... eles, os quatro irmãos, tudo eles deu derrame. Os quatro irmãos? Os quatro irmãos. Vou avisar o Gerão aí da pirâmide, como é que eu não me dei. O Doacir, Roberto, o Doacir, é. Doacir, te cuida, né? Porque... É, aquele ali, o pai daquele ali, eu tô preocupada. O Doacir? Não, o Beto, ele não, foi Beto. Operado do coração e não se cuida. Tem que idade? Ih, é novo. 47, tem que mandar ficar de olho, então. É. Pega os... Coração aí, pega os Gerão. Pegar o Gerão. É, e aquele pai do Gerãozinho que morreu com um novo, tá vendo? De coração lá na praia, como é parente seu, né? Ah, é o Nelci. É o Nelci Gerão? É. Bem novo mesmo. É parente também? É sobrinho. É sobrinho. É. É, tem que se cuidar, o Gerão tem tendência. Né? Ih, Gerão tem um monte, tem o Nelci, tem o Nelson, tem o... Ah, tem um que ficou cego com o Dalamite, você lembra? Não. Agora é pouco assim, é tempo. Ficou cego. Ele foi estourar um dalamite na copela e o dalamite estourou antes da hora e deu tudo nos olhos dele. Não me diga. Tá cego até hoje. Novo ainda? Novo, com 20 e pouco, 30 e poucos anos, acho, né? Que coisa, aqui de Pato Branco. Uhum. E escola, a senhora chegou aí na escola, como é que foi? A escola eu fui bem pouco. Eu fui só no primário um tempo, depois não fui mais porque era muito longe e era na colônia. E o pai queria que nós trabalhássemos na roça. Eu vim um pouco aqui na Nossa Senhora das Graças, não sei se naquele tempo lá tinha o colégio da Nossa Senhora das Graças aqui. Daí vim um pouco o tempo ali. Teve vontade de ter estudado mais? Ah, eu acho que tinha, mas o que nós não podíamos, né? Quem mandava era o pai, não era nós que mandava. E não tinha não dizer não, né? Não. Nós não tinha dizer não. Se ele dissesse você vai estudar, vai. Se ele dissesse não, não. Ninguém de vocês foi ou só a falecida? A falecida estudou, né? Estudou um pouco, mas não é muito também, não. Foi? Não, não foi nenhum. Nenhum que estudou. Estudaram só a primeira série, eu acho. Se não, trabalhar e trabalhar. Trabalhar e trabalhar. E fazer, tirar a erva gorda do mato. Ah, vocês tiveram um carijo também? Não, só não. Que? Só que. Tirar a capoeira do mato. Com a caroça. Eu não tenho medo do serviço. Eu, se fosse forte, eu fazia tudo o que eu fiz. A senhora, mesmo assim, com tanto sacrifício, voltaria? Voltava. Voltava lá. Se eu tivesse bem boa das minhas pernas, queria tirar leite, queria puxar a tora, descascar a tora, que nem nós descascava lá no Como mar. É que chamava aquele negócio de descascar a tora? A machadinha. Machadinha? É. A senhora ia pôr machadinha também? Vai, a machadinha. Depois tinha aquela de tirar
de fazer tabuinha. Como é que chamava aquilo? Ai, aquela lá, eu não sei. Você fez tabuinha também? Fizemos. Para cobrir os galpão. Não tinha telha. E nós tiramos. Telha era coisa de rico? De rico. Tirava telha, nós tirava coisa. Aquele, como é que o pai dizia? Enxó é para fazer a... Enxó era para fazer a... Os coxos, os boi, os porcos. Tiveram porcada também ou não criavam porco? Queríamos. Sempre criamos. Seu pai? Sempre. Sempre tinha porco. Porco, vaca, boi, nós sempre tivemos. Agora, também sempre foram honestos. Se não fizeram muito dinheiro, sempre... Ninguém tem o que falar hoje do Gerão, né? Oh, acho que não. Por quê? O que que é? Meu pai também se criou lá no mato, nós se criamos lá no mato, mas ninguém tem nada, né, com nada para dizer nada, né? Tudo nós trabalhamos e casemos e saímos de lá e pronto. Porque a minha irmã, uma casou com o Batistuz, não sei se você viu falar os Batistuz, que mora, um mora por aí, por perto de você. Tem uns Itapejara. É, mas... Ah, é. Agora eu voltava. Só acho que eu... Se fosse hoje eu ter bem boa, que nem antigamente, eu queria voltar lá na... Lá na roça. Lá na roça, lá em Vitorino, junto com a minha irmã, lá na roça, Carpi. Carpi, arrancar toco lá e fazer coisa. Hoje está muito frouxo. O que a senhora acha? A religião, a juventude? Como é que a senhora vê o mundo hoje, depois de tanta luta e sacrifício? Eu acho o mundo muito... muito... turumbado, como é? Muito... Doido. Doido, muito... preocupação, muita coisa errada. Ninguém se acerta mais com pai, com mãe, mãe, com filho, filho, com... Tinha que ser diferente. Quando o pai dizia assim, é isso? Era aquilo. Se ele dissesse, vai lá buscar aquilo lá, não tinha 10 minutos. Tu tinha que ir lá e trazer, né? Hoje em dia, não. Tu manda hoje, eles vão amanhã. Ainda reclamo, xingo? Ainda reclamo, xingo? É tempo nosso, não. Tempo e religião? Tá, que dá muito moleza também. Os padres hoje mudou muito. Eram mais severos antigamente, levavam mais na linha. Levavam. Antigamente, se você lhe dissesse assim, o padre dissesse assim, hoje nós vamos fazer tal coisa, tinha que fazer. Não tinha essa moleza de dizer, ah, vamos deixar para amanhã, para depois, para depois. Me lembro que a falecida mãe fazia aquela procissão dela, o padre ali. Ele dizava as ordens, tudo, né? Depois ele vinha ver. Tinha que ser bem como ele queria. Hoje em dia, não. Vão na igreja, vão aonde? Lá no, na praça? Jogar bola? E política? Ai, lembra para quem a senhora votou? A senhora gostava de política? A primeiro voto meu, carapicho, vou te contar. Foi do Tomazoni. Primeiro voto que eu votei na minha vida foi do Ivo Tomazoni. Me lembro que nós íamos lá do Cachoeirinho em cima de um jipão velho com o pai. Íamos ali naquele posto do Caiambeque, sabe? E desembarquemos tudo lá e fomos votar tudo nós para o Tomazoni. Daí uns dias ele ganhou, daí nós tínhamos que vir fazer a festa dele também. E vieram? Viemos tudo. Tudo nós, lá daquele lugarzinho, fazer a festa para ele. E vereador pro Alberto Gerão, que foi vereador, a senhora votou? Não. Não votou pro cunhado? Não. Olha uma revelação. Olha uma revelação. Não votou pro cunhado, é? Não, não votei, não. Ele se elegeu com voto mais do interior da cidade? Não. Acho que mais é da cidade, do interior, não. A senhora perdeu... Ele era delegado que ela veio, né? Ele foi meio delegado. Hein? É, ele foi delegado. Não, eu não votei pra ele. Uh-uh. Já que ele era... Nem vamos falar. Não, nem é bom falar. E a senhora perdeu alguma eleição aqui ou não? Votou pra algum candidato que a senhora perdeu o voto? Eu acho que não. Só ganhou. Só ganhei. Escolheu bem. E cantar italiano? Nhanca Uno, não viu o pai cantar? Não. Nunca? Nós cantava, mas quando era novo, nós cantava. O que vocês cantavam? Ah, nós cantávamos.
Cantava até Lá de Idiota, Lá Gambambim. Como é que era Lá de Idiota? Lá de Idiota, Lá Gambambim, que belim, que belim. E Lá de Idiota, Lá Gambambim. Que boquinha, que nazim. E Lá de Idiota, Lá Gambambim. E nós cantava essas músicas do tempo do Iepa. E seu pai fazia bruto em casa, cantava? Fazia. Ah, no carnaval, assim, quando tinha carnaval, nós ia tudo nós nos vizinhos, assim, um tava num cavalo, se pintava de preto e ia nos vizinhos juntar uma galinha. Olha só. Pra de noite fazer brodo. Daí eles traziam tudo aquelas galinhadas e jogavam assim no chão, daí nós só. Depenava as bichas? Despenava, limpava, botava num panelão e de noite delixou. Deixa. E tinha gaita e violão. Gaita e violão. Deixa correr o mês por 30 dias, né? É. Daí dele, galinha. Ei, coisa boa. E aí você pintavam de preta, né? Porque era carnaval, daí ficavam tudo pretinho, assim. Bem bonitinho. Depois desviam os gringos que não gostavam de preto ainda. Tanto gostavam, né? É. Ai, é. Deus o livre. Mas foi bom ter conversado com a senhora. Então, tá. E desculpa alguma coisa, se falei mais alguma bobeira. Não, ó, não, vou trazer um DVD. Eu pedi para assinar aqui esse passe aqui, a Rede Televisão, para a senhora se assistir. Ai, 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 mas nós estamos meio feio agora, doentes, gastando em dinheiro. Não quer dizer, importante é a alma ser bonita. Mais uma italiana, então, para encerrar. Ai, além da Lá de Idiota. Ai, ai, ai. La Verdinella. Ai, eu não aprendi. La Verdinella. Não posso trovar. Não posso levar. Nem me lembro mais de tanto. E la milanesa? La che belli gli occhietti. Che belli nasetti, che belli. La milanesa. Bello sì sì. E brutto no no. Nasetto soy bella la milanesa di amor. Che belli gli occhietti. A senhora é uma gringa do olho azul, é natural isso, hein? É. Devia ser muito bonita. Ai, ai, ai. Não era muito cortejada? Não tinha muito que queria namorar a senhora? Não. Tinha? Namorado. Não deu muito fora? Não andava muito já namorado. E andava a cavalo, não? Andava. Bastante? Uhum. Uma gringa de olho azul num cavalo bem marchador? Nós montávamos uns animais marchadores lá no Cachoeirinho e vinha para Pato Branco. Coisa boa. E dele briga para a estrada por causa dos pelegos. Queriam tomar um pelego na outra? É. Quem tinha um pelego vermelho, pintado, assim, pintado, né? O pai tinha um calão bem assim, compridona, né? Daí tudo nós queria aquele pelego lá, daí ele briga, nós brigava por causa dos pelegos. Uma queria, outra queria, uma queria. E dentista iam muito? Não, dentista era aquelas maquininhas lá que você botava o pé assim, fazia só arrancar os dentes. Que aquilo lá, até hoje me dói a cabeça. Vó Terezinha, obrigado. De nada, beijo aqui. Tudo desculpa de bom. Alguma coisa. Nada disso. Eu que desculpa aqui invadir na sua casa. Não, não tá invadindo bom? Nada. Tudo de bom pra vocês. E que Deus abençoe, que você vá bem. Você não obrigado. Sei se vai seguir tuas leições ou não vai, mas que Deus faça para o melhor. Onde for? Onde for. Dona Terezinha está abençoando. Bem, seja bem-vindo. Tá bom, obrigado, senhora também, querida, né? Como é que é o nome da senhora? Já esqueci. Lori. Dona Lori, tchau. Tchau. Tudo de bom? Obrigado. Posso beijar a patrona? Pode. Esse aí é o senhor Rosalino, não? É? Reinaldo. Tchau, senhor Reinaldo. Tchau, tudo de bom. Seu fome. Beleza. Ali, Pichinski. Ali, Pichinski, já vou. Ali, Jaiuna. Já vou. Ali, a conta é, né? Já. O teu neto lá nunca... Já viu o avô... Vem cá, neném, vem cá. Você já duvido, eu vou fazer uma pergunta pra você. Pra encerrar aqui o nosso programa. Como é que é o seu nome? Paulo. Paulo, você já viu o seu avô cantar em alemão? Não. Nunca? Não. Nunca viu o vô cantar? Você acha que ele canta? Não sei, é cantar. Tu acha que canta ou não canta? Canta. Mas nunca ouviu, como é que você sabe? Então quer ver? Escuta aí. Canta, canta pro seu neto, vai decepcionar agora. E esta? Canta em alemão. O cadrinho de aquele? Isto, aquele. Já vou.
Kaderinche, Philippinche, kemit mich ins Gras, dat pfeifend die Vögel und kloppert der Hass. Wie hoch ist der Himmel, wie glänzen die Sternen, die haben die Mädchen und die Puppe so gern. Dat oben auf dem Berg, dat steht ein Soldat, hat Bang vom Schieß und Scheiß, Kumbrasalat. Vadrillalala, vadrillalala, ich habe ein krummbucklich Kuh, die gebe ich mein Vater, wenn ich heirate tun, und gebe ich dich nicht, dann heirate ich nicht. Fadri, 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 la, la, la. Rai de cucu, escutou? Não escutei. Só essa parte que entendeu. Rai de cucu, tu entendeu tudo. Nada? Não entendeu nada? Não. Nada. Não sabia que teu avô era cantor? Não. Viu? O que faz o Memórias e Pato Branco? Obrigado, seu Reinaldo. Né? Ah, gente boa. Né? Abraço, Sergão. Olá, família Gerão, família Folmer também, que nos recebe tão bem aqui na residência da dona Terezinha. Essa figura simpática. Ah, que trabalhava, ah, corria. Melhorou bem mais do que ela tá. Ficou mais boa, né? É. E vai ter gente que tá bom, né? Mais um abraço aqui da Irmã. Ah, é. Valeu, gente. Até sábado que vem. Esta gaita voz trocada tironeia com os arreios, e o vento choraminga no meu peito seus floreios. Vem de longe esta magia que habita as bailantas, traz a cor da poesia em sua alma de pampa. Pra falar com a minha cordiona não tem noite, não tem dia. Ela guarda em sua caixa sonhos tantos e alegrias. Quando abre o seu fole e escancara a emoção, pra trilhar no mesmo tranco do bater do coração. Mulheres, prendam o cabelo, os homens tirem o chapéu. Quando eu abro esta cordiona, o galpão se veste de céu. Mulheres, prendam o cabelo, os homens tirem o chapéu. Quando eu abro...